Meu nome é Diego Dais, sou idealizador do Grafite Cor e Transformação, que é um evento do Cidade Criativa, Cidade Feliz 2019, que teve como objetivo dar uma visibilidade maior para o pessoal aqui da ONG Viver Feliz na nova cidade. Creio que é assim, o nome mesmo da entidade é Viver Feliz, é isso que está precisando, sabe? De dar um pouco de cor, de alegria, né? Porque as pessoas vão ver assim de uma outra forma de agora para frente, eu acho, sabe? Porque o pessoal aqui do bairro, embora a gente está aqui há 20 anos, né? São 20 anos exatos que nós estamos aqui, mas o pessoal ainda parece que não se sentiu parte dessa onda, sabe? Mas agora eu acho que agora, de agora para frente, eles vão começar a enxergar melhor e vai ver o trabalho que a gente faz. Para esse evento, a gente convidou 25 artistas de São Paulo, BH, sul de Minas, e teve também DJ, MC, teve exposição coletiva na Casa Erva Doce à noite, e muita atividade durante o dia. Geralmente a gente acha que procura onde não esperava, e numa festa eu te vi pela fresta, sorri e senti o que o olhar manifesta. Vem cá, não sei se nossa história tava escrita, mas sou bom com as palavras, tô disposto a tentar. E queria agradecer todo mundo que ajudou isso a acontecer, os patrocinadores aí que deram uma força, agradecer os moleques da oficina que ajudaram nas pinturas, agradecer também todo mundo que ajudou de voluntário aí pra comida, os grafiteiros por ter saído da cidade deles pra vir aqui contribuir, né? Muita gente pra agradecer mesmo aí, coração aí, tamo junto. Nós, Espaço das Artes. Que achava perda de tempo essas coisas de coração, sem noção de que se o amor não desperta é que ainda não achou a pessoa com a semente certa. Sendo assim, imagina o futuro. A gente vai de porto em porto e não encontra um seguro. Perdido, navegava, mas geralmente a gente...